E aí, Carl, tudo bem? Estamos aqui perambulando aqui pelos patins Piracicaba, uma festa de Halloween, né? E teremos premiação para o primeiro, segundo, terceiro e alguns outros brindes para os participantes. E é isso aí, é um grupo que está começando, né, de patins, e está pedindo uma certa visibilidade, porque pouca gente sabe que existe esse grupo, né? Então é isso, gente. Bom divertimento a todos vocês e, Carl, parabéns pelos 27 anos de perambulando, hein? Um beijo. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. Carolina Lunardi, professora de educação infantil, que fascina as pessoas isso? Eu acredito que o que seja interessante é a gente, essa adrenalina de assustar, de ser assustado e de repente ser um personagem diferente do que você é e virar um monstro. Eu acho que é uma forma também de brincar com a vida, porque a única certeza que a gente tem é a morte, mas não é brincar com a morte nesse sentido de tirar sarro. Sim, a gente respeita, mas a gente curte a vida desse jeito, brincando de ser zumbi, ser vampiro, ser fantasma. Crianças também adoram isso, né? Adulto gosta de se vestir, criança também gosta, eles têm um fascínio por isso. E é bem bacana. E você que faz a sua maquiagem? Sim! Eu fiz curso de maquiagem e eu faço maquiagem pra fora, mas as maquiagens que eu mais gosto de fazer são as artísticas. São essas de teatro mesmo, de encenação de festas, as que eu mais gosto de fazer. Tem mais liberdade, né? Guilherme vem fantasiado aqui da morte, né? Eu gosto de caracterizar assim porque eu faço teatro, então pra mim é sempre legal. Quanto a gostar assim dessas coisas, eu gosto, curto, mas não sou tão viciado assim. Mas eu leio bastante sobre isso, assisto seriados. Lara, você não tem medo da vestida assim? Como é que você teve a ideia de se caracterizar assim? Minha mãe, eu ia me fantasiar de zumbi. Aí minha mãe enfrentou te se fantasiar de menina assim. Oi, Carl, sou Marceline, nós estamos aqui comemorando a festa do Halloween, Grupo Patins Piracicaba. A gente fica aqui na quadra na Policeia, daí combinamos de cada um trazer um prato de doce, salgado, aí refrigerante, e aí a gente suco. E aí pra gente confraternizar junto, dar um rolê de patins e aproveitar a noite, aproveitar a festa. Você sempre andou de patins ou você aprendeu a andar com o grupo? Eu andava na infância, andava de patins na infância. E daí agora, esse ano aqui, fiquei sabendo do grupo Patins Piracicaba e aí resolvi aderir, comprar um patins novo, né? Porque eu de infância já não cabia mais, né? Aí comprei um patins novo e tô aí com a galera. Pensa que monstro não tem fome? Todo mundo com fome, ó. Estamos aqui nesse primeiro Halloween aqui de Piracicaba, uma coisa inédita. Nós somos um grupo formado por 150 integrantes e hoje resolvemos fazer essa festa para divulgar a ação do grupo na cidade. Como surgiu o grupo? O grupo surgiu com 6 pessoas pedindo um espaço para a prefeitura e daí esse grupo ele foi crescendo devido à prefeitura ter oferecido esse espaço aqui para a gente. Por que o patins? O patins representa uma liberdade para todos e assim, Piracicaba ainda não tem um espaço definitivo. Então a gente está fazendo essa festa para divulgar o abaixo-assinado, para pedir para a prefeitura um espaço definitivo para a gente mesmo. Fala um pouco para a gente do ingresso, né, do processo de ingresso até o grupo. Assim, qualquer pessoa pode participar, qualquer idade, não tem restrição, são todos bem-vindos. Aqui é o espaço que a prefeitura cedeu, de sexta-feira, das 18 às 21 horas,
sábado das 15 horas até as 17h30 e domingo das 10 ao meio-dia. Tchau, Perambulando. Valeu! Oi, Cal, é um prazer estar conversando com você mais uma vez. O cão de guarda, ele tem uma ocupação no quintal que é a guarda. Agora, os cães pequenos, eles não têm uma ocupação na casa, né? Eles ficam estressados, né? E a maioria dos problemas de comportamento que o cão apresenta é por falta de atividade. Tem uma equipe que, o dono precisando, a gente vai até a residência. E a gente também tem uma parceria com a Secretaria do Turismo, com a qual a gente desenvolve o Agility aqui no campo da Rua do Porto. O dono pode trazer o cão aqui, não tem custo, todo sábado a partir das 16 horas. E eles adoram a atividade, os donos também gostam. E eles ficam muito mais calmos, muito mais obedientes, muito mais fácil, né, o convívio. Né? Amizade sincera é um santo remédio, é um abrigo seguro. Gente, agora um papo muito gostoso, eu fico muito à vontade, porque olha, minha filha já passou aqui pela pedagogia da professora Adriana, minha neta está aqui nessa escola, e essa escola só completa 40 anos de sucesso. Conta um pouco dessa história de sucesso aqui pra gente. Eu comecei muito nova, eu fazia magistério, aí comecei na escola Canarinho. A coisa que eu mais amo é criança, e assim, é muito gratificante pra mim, assim, ver as crianças sendo alfabetizadas, entram comigo desde o berçário e vão até se formar. É uma emoção muito grande. E não esquecendo, né, Cal, que a nossa escola tem um sistema de câmeras que os pais podem acompanhar de casa, do celular, que já é uma coisa a mais que deixam eles mais tranquilos. Tá certo, um pouco dessa história de sucesso aqui da Escolinha Infantil Sossego da Mamãe.